Aí eu tava lá na assistência e chegou um velho revoltado. Ei, Neto, você com suas coisinhas, viu? Como assim, senhor? Você me vendeu um carregador velho do Paraguai e queimou meu celular e você tem que me dar um celular novo e um carregador novo. Oxe, senhor, queimou? É como assim? Fala como assim? Queimando, né? Não, Ciro Gomes. Eu quero que você me explique como foi que aconteceu. Não tem necessidade de eu explicar, não, né? Porque se eu tô dizendo que queimou, é porque queimou. Mas eu vou lhe dizer, né? Eu fui tirar o leite da vaca, né? 5 horas da manhã. E eu tava lá tirando o leite da vaca. Quando eu se levantei, o celular que eu tinha botado no colo, né? Caiu dentro do balde de leite, né? Aí eu fiquei, eita, porra, o celular caiu no balde de leite. Aí eu peguei o celular do balde de leite, eu fui limpar o celular, puf, caiu na bosta da vaca. Eu fiquei, eu não acredito numa desgraça dessa, não. Aí peguei o celular, aí corri, né? Aí fui lavar ele lá na biqueira, lavei bem direitinho com sabão e tal. Só que o bicho ainda ficou fedido. Aí eu fui correr em casa, peguei, mergulhei o celular dentro do álcool. E aí quando eu tirei, né? O bicho tava sem ligar. Aí eu fui botei nesse seu carregador velho do Paraguai na tomada, na hora que eu botei o celular, puf, isso acabou. E você vai ter que me dar um celular novo e um carregador novo. Não, peraí. O senhor derrubou o celular no leite, na bosta da vaca, lavou com água e sabão, enfiou dentro do álcool e o que queimou o celular foi o meu carregador? Foi, porque é um carregador velho do Paraguai. Não, meu senhor, não se faça de doido, não. Pelo amor de Deus, vá pra puta que pariu. Quem vai pra puta que pariu é você, que eu vou atrás do meu direito. Meu sobrinho é advogado, eu vou mandar ele vir aqui e ele vai arrancar até suas calças. Seu filho da puta, sai vergonha.